There you go, Dave. There you go, Dave. Good job, Dave. Go, John, forward. Hey. Yeah, there you go. Go, go forward. Go, John! Go, John! Go! One man! Job, John. Se for mal fechado, é agressão. Dois pontos. Agressão é dois pontos. Um pouco forte. Isso. Mas aí, fala pra ele já dar os dois pontos. Já ganha dois pontos. Um ponto. Yeah.